USA. Estamos aqui no lançamento da Livraria Cultura, a dica do dia. Estamos aqui com a maravilhosa, divina Flávia Ferrari. Tudo bem, Flávia? Tudo bem, obrigada por prestigiar o lançamento. Estou muito feliz aqui com vocês aqui, compartilhar um pouco do lançamento desse livro. Flávia, me conta um pouquinho do livro, da dica do dia. Às vezes é uma manchinha na roupa, é comprar em casa. Problemas e questões todo mundo tem, não é verdade? A ideia do livro é facilitar as soluções. Não é aquele truque simples, rápido e fácil que vai salvar a sua vida quando você tem a dúvida. Eles estão lá compilados no livro agora. O livro, então, tanto eu, como meu filho, homens... Todo mundo, quem nunca tem problema, quem nunca teve uma mancha, quem nunca derrubou alguma coisa, quebrou, não sabe como recolher desde Você tem um canal no YouTube que é a Dica do Dia? Eu tenho o canal no YouTube, a Dica do Dia é muito bacana. A gente tem vídeos novos todas as terças e quintas. E também você tem também no próprio site, que é o Vê por Casa, as Contas de Casa. Exatamente, preparamos as Contas de Casa. A gente tem dicas, os mais variados. Faz um convite para o público que está trabalhando, não só aqui no Brasil, que são mais de 8 milhões. Ai, que delícia. E na Califórnia, que são 25 milhões. Ai, que delícia. Eu convido todos vocês a verem esse canal, o blog e agora o livro. Vai ser um privilégio recebermos as crianças. Pode adquirir o livro, para o pessoal. Pode ser pela internet, em lojas físicas em todo o Brasil. A gente tem essa situação linda das maiores redes de livraria. E também na internet você consegue comprar e receber em sua casa. Editora Novo Centro. A editora Novo Centro. Obrigado, Flávia. Jornal 1 Brasil TV, encerrando aqui na Livraria Cultura, com Flávia Ferrari. Valeu!